Jesus, mas essa vaca. Boa demais, boa demais. Ai, depois. Boa demais, boa demais. História da morte de cada cara. Chupki. Boa demais, sladki, sladki. Sladki, sladki. Jack. Nu uită cu joia de mamă. Nu zăci eu. Iți. Iți. Nu. Șaică. Iaică. Boa demais, boa demais. Tô até já chamar aqui até aqui. Estou até já chamar aqui até cá. Chamar.